Enigma do Oriente. Fala pessoal, bem-vindos ao canal Enigma do Oriente, tudo bem? Eu me chamo Igor Silva, esse é o canal da Coruja, tá bom? Gratidão a todos vocês que aqui estão. Vamos começar mais um vídeo hoje. O nosso tema de hoje é o que ele ou ela espera de você. O que essa pessoa espera que você faça? Como essa pessoa imagina que você está? Vamos ver o que ela espera de você, gente. Das suas ações. Traz a energia dessa pessoa para cá e vamos descobrir juntos, tá bom? Quero agradecer a todo mundo de Portugal, o pessoal dos Estados Unidos, Califórnia, Suíça, Suécia, Alemanha, Paraguai, Uruguai, muita gente participando do canal. O pessoal do Japão, da Angola, gratidão total a todos vocês que fazem desse canal esse grande sucesso. Muito obrigado mesmo. E quero agradecer, logicamente, a todo mundo do Brasil, né? Esse país maravilhoso. Nós somos um povo receptivo, né, gente? Igual a gente não tem, de verdade. Mas quero agradecer a todos que aqui estão. Bom, vamos ver. Você vai mentalizar a pessoa e vamos dar início à nossa tiragem do dia de hoje. O que ele ou ela espera de você? Opção 1, Nossa Senhora de Fátima. Opção 2, São Lázaro, para quem já teve relacionamento com essa pessoa. Opção 3, Nossa Senhora Aparecida. Opção 4, Santo Antônio, para quem nunca teve nada, para quem apenas deu uma ficadinha ou quer ficar. Entenda bem o que está sendo falado, tá bom, gente? Fez a sua escolha? Não conseguiu fazer? Deu uma pausa no vídeo, eu vou continuar para que o vídeo não fique tão extenso, ok? Vamos na primeira opção, Nossa Senhora de Fátima. Mentaliza a sua vida, mentaliza a pessoa que você já teve relacionamento ou que você está tendo. O que você pode esperar dessa pessoa? Mentaliza, pessoal, traz energia dessa pessoa para cá. E vamos dar início à nossa tiragem de hoje. Salve Nossa Senhora de Fátima. Que abençoe a todos. Canal Enigma do Oriente. Deixe o seu comentário, deixe o seu nome. Para que a Nossa Senhora de Fátima te abençoe. Abençoe a sua vida. E das pessoas que você tem carinho, tá pessoal? Canal Enigma do Oriente. É o canal da coruja. Viva Nossa Senhora de Fátima. Quem ama Nossa Senhora de Fátima, coloque amém nos comentários aí, pessoal. O que ele ou ela espera de você, gente? Eu vou tirar um recadinho do coração também. Vamos ver o que essa pessoa espera de você nesse momento da sua vida. Então, pessoal, essa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo, o que essa pessoa espera de você? Bom, essa pessoa espera que você possa agir com sabedoria para que ela possa se mover com segurança. Ou seja, essa pessoa aqui, ela entende que você poderia ter um pouco mais de sabedoria para resolver a questão de vocês. Essa pessoa, em relação a você, ela se sente uma pessoa um pouco isolada. Essa pessoa não está bem. Aqui, a maioria das pessoas estão separadas aqui. E essa pessoa, ela espera que você corrija essa situação. Entendeu? É uma pessoa que ela só vai se mover com segurança. Por isso que você não tem notícia dela. Por isso que essa pessoa se afastou. Essa pessoa aqui, ela espera que você ainda goste dela. Ela espera que você ainda possa se dedicar a ela. Quando ela resolver te dar um sinal aí para você, para vocês se acertarem. Porque aqui sai vocês se acertando, tá? Sai a vontade que essa pessoa tem de se acertar com você. Por quê? Porque essa pessoa te vê
como uma pessoa que se dedica a quem ama. Essa pessoa acredita ainda que você possa ter amor para dar a ela e que você ainda sinta amor por ela. É o que ela espera que você sinta ainda e espera que você demonstre, tá? É uma pessoa que ela tem muito apego a você, não consegue te esquecer, da mesma forma que ela acredita e espera que você também não esqueça. Essa pessoa tem muito tesão em você, assim como você também tem nessa pessoa. Então essa pessoa está esperando de você que você corrija essa situação ou que você dê um sinal de vida para que sim, ela possa se mexer. Existe amor aqui, tá? E essa pessoa entende que ela pode sim se aproximar de você, ela vai se aproximar de você e pode, tá? Só que ela vai fazer isso com cautela porque ela vai esperar que você dê algum tipo de sinal para que ela possa fazer isso, que ela possa retornar aos poucos para tentar corrigir o que está acontecendo entre vocês, essa separação aí. Que a maioria aqui realmente não está junto, não posso ir quanto que as cartas estão mostrando. Essa pessoa aqui tem desejo por você, ela acredita que você também tenha por ela. E essa pessoa aqui, ela espera que você demonstre para ela que você quer uma harmonia entre vocês. Entendeu? Porque aqui, sinceramente, aqui essa pessoa acredita que o melhor ainda está por vir para vocês, tá? E ela acredita também que você possa achar a mesma coisa. É como se essa pessoa tivesse a total certeza que você ainda tem sentimentos por ela. Só que essa pessoa não age também porque muitos de vocês sentem uma coisa e demonstram outra quando tem oportunidade. Ou você fala com alguém que, não, tô bem sem ele, ou tô bem sem ela, e não é verdade. E com isso, você tá jogando pro universo uma certa negatividade. Por isso que essa energia de separação, de distanciamento, fica cada vez mais forte. É como se você quisesse provar para você mesmo que você está bem sem a pessoa que você ama. E a pessoa espera que você não haja assim, né? Que você não pense assim. O esperar dessa pessoa em relação a você significa o que ela espera no eu dela, tá, gente? Essa pessoa aqui, nos momentos de reflexões, no momento que pensa em você, ela pensa dessa maneira. Por quê? Ela acredita que você espere que ela possa realmente equilibrar as coisas. Aí o que que acontece? Cada um fica de um lado esperando a ação do outro. Aí ninguém faz nada, entendeu? Então, o que que eu posso te falar aqui? Essa pessoa aqui é uma pessoa que ela realmente vai se aventurar até você, esperando que você seja... use a sabedoria para poder ter a aceitação dos próximos passos que ela vai fazer. Por quê? Do nada, essa pessoa, para algumas pessoas, vai mandar algum tipo de mensagem, vai ter uma aproximação, ela vai puxar algum tipo de conversa, esperando que você tenha uma boa recepção do fato que ela vai fazer. Muitos de vocês, do nada, vão receber algum tipo de comunicação dessa pessoa, aí vai depender de você, como você vai agir, entendeu? Se você ama, não fique em dúvida, demonstre o que você sente. Essa pessoa espera isso. Agora, ela, claro que ela também não vai ficar tentando uma coisa se você não der um sinalzinho. O que eu quero falar aqui? O que a Nossa Senhora de Fátima fala aqui? Muitos de vocês vão receber um sinal que essa pessoa vai dar para vocês. Então, essa pessoa vai dar o sinal esperando de você que você também sinalize que você quer, entendeu? Aí sim vocês podem ir para uma outra etapa. E falo para vocês, ó, para muitos de vocês haverá um recomeço aí. Haverá um momento de você acertar o caminho e continuar no caminho certo que vocês estavam. Essa pessoa aqui, ela vai se empenhar a você. Mas lembre-se, ela está esperando que você dê algum sinal para ela poder agir. Para algumas pessoas ela vai agir e vai depois ficar esperando o sinal da sua parte. Para quem está juntos, essa pessoa aqui... Ela gostaria que você demonstrasse um pouco mais de sentimento, um pouco mais de desejo para vocês poderem se acertar, tá? Porque aqui eu vejo também, para quem está junto, uma certa frieza entre vocês.
Mas isso tem a ver com que a pessoa acredita que você deixou a desejar em coisas que você antigamente fazia e hoje não faz mais. E isso abala um pouco o relacionamento de vocês. Mas o melhor para vocês ainda está por vir, vocês vão ficar melhor, vão ficar bem, vão se acertar. E é isso que essa pessoa espera de você, entendeu? Para quem está separado, essa pessoa espera um sinal da sua parte para poder voltar. Ou ela vai dar um sinal esperando um sinal seu, entendeu? Ela só vai agir depois que você der algum sinal. Primeiro ela pode até fazer, mas depois ela vai querer uma confirmação, uma sinalização da sua parte que ela pode agir. Claro que eu vou falar para vocês o que eu sempre falo, é uma tiragem para várias energias, portanto, seja coerente, tá? Tenha isso na sua mente, que você tem que ser positivo ou positiva, para que você traga essa energia para você. A energia está boa para você equilibrar a sua vida. É o que Nossa Senhora de Fátima fala aqui. Não adianta você. A energia da nossa Senhora de Fátima, na né, opção 1, está dizendo para você o seguinte: tudo que você fala tem poder. Então, se você continuar fechando seus caminhos com palavras negativas, você vai afastar tudo aquilo que é seu por merecimento. Então, a importância do canal é trazer positividade para você. Seja positivo para você atrair as coisas boas. Seja positiva. Ah, Igor, mas é muito tempo. Não importa. Seja positiva. Acredite. Se você acreditar, você pode tudo. Isso já foi provado, gente. A nossa mente, ela é capaz de tudo. A energia do universo está ao nosso redor. Quanto mais eu vibro, mais eu tenho. Aprenda isso. Nossa Senhora de Fátima, energia número 1. O recado do coração é: aquele que você pensa ainda não te esqueceu. Olha o que eu estou dizendo para você. Você compreendeu? A pessoa espera por você, assim como você espera por ela. Então, coloque o seu nome aqui para Nossa Senhora de Fátima te abençoar. Coloque o nome da pessoa que você ama. Coloque os seus objetivos. Coloque as suas afirmações. Compartilhe esse vídeo com seu amigo. Se inscreva no canal. Muita gente assiste o vídeo e não se inscreve no canal. A mesma coisa, você pede uma coisa ao universo e você não faz a sua parte. Se inscreva, é uma troca de energia, entendeu? Eu estou aqui, ó, gravando vídeo uma hora dessa para vocês, levando aí um acalanto para muitas pessoas. Olha quantos comentários as pessoas falando que depois que conheceu o canal, as coisas mudaram, a energia mudou. Claro que tem sempre aquelas pessoas também que acham que são as únicas que merecem a graça, né? Então, você nunca vai conseguir agradar todo mundo. Mas tem muita gente aí que tá comigo desde o início aí, que a vida mudou 80%, isso eu garanto. Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. Quero mandar alô lá pra Bruna, do Dom Cigano, Bruno e a família. Mandar um alô para o canal da Bruxa. Mandar um alô pro Arcanjo do Tarô. Mandar um alô pro Brasil Tarô lá, meu amigo Paulo. Mandar alô para minha amiga Keisa do canal Goetia, Goécia para todos. Quem for lá no canal da Keisa falar o meu nome, ela me passar o seu nome, tem que ser inscrito no canal dela, tá? Vai ganhar cinco respostinhas, tá? Então vai lá, coloca no comentário dela lá. Quem mais comentar o meu nome no canal dela lá, vai ganhar uma resposta. Vai ganhar cinco respostinhas, tá bom? Goécia para todos. É só ir lá no canal dela, lá encher de comentários e seguir o canal dela. Opção 2 é do nosso amigo São Lázaro. Salve São Lázaro. Que traga saúde, traga prosperidade, traga amor para todos, né, gente? Sem amor não somos nada. Muita novidade no canal chegando. Vai chegar as lives aí, gente. Lives diárias, tá? Projetinho novo aí, aonde eu vou aparecer. O cenário tá ficando pronto. Muita novidade chegando aí. Guarde esse nome, Enigma do Oriente, vocês vão ouvir falar muito desse nome. Bom, lembrando a vocês, tá? Na nossa promoção, onde eu respondo cinco perguntas, por um valor simbólico, o WhatsApp está na tela do vídeo, tá bom, pessoal? As respostas são respondidas através de gravação de vídeos ou gravação de áudios pelo WhatsApp. Das 9 horas da manhã às 19 horas, tá bom? Fazemos, desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Principalmente na área amorosa. Gente, tem algumas pessoas que me ligam, mas eu tento falar com você, não consigo. Que horas? Eu perguntei, que horas você tenta? Ah, 2h30 da manhã, 3h30 da manhã.
Eu nem respondi, é brincadeira. A pessoa acha que eu não vou viver, né, gente? Oh, meu Deus do céu. Horário comercial, gente, você vai ter sua resposta. Tá bom? Viva São Lázaro, que São Lázaro abençoe a todos, abra o caminho de todos, inclusive o seu, que está aí agora, pensando besteirinha. Opção 2, opção de São Lázaro, para quem já teve relacionamento ou está tendo, gente. Mentaliza a pessoa, por favor, e vamos ver com a energia de São Lázaro o que ele ou ela espera de você. Canal Enigma do Oriente, eu sou o Igor Silva. Vamos lá. Salve São Lázaro. O que essa pessoa espera de você? Essa pessoa que você está pensando. O que essa pessoa espera de você? Canal Enigma do Oriente. Então, meus amigos, minhas enigmáticas, minhas corujetes, Enigma do Oriente é o canal da coruja, pessoal. É o canal da coruja. Recadinho do coração. Opção 2, opção do São Lázaro. Que a felicidade possa estar do seu lado. Eu acredito no seu potencial, você acredita? Se você acredita em você, nas suas forças, coloque aí nos comentários. Bom, a energia de São Lázaro, o que essa pessoa aqui espera de você? Bom, essa pessoa aqui é uma pessoa muito orgulhosa, tá? É uma pessoa que era muito mandona, achava que era o seu dono ou sua dona. Porém, depois desse afastamento, depois dessa briga, seja lá o que tenha acontecido entre vocês, essa pessoa está mudando. Ela está mudando porque ela entende que você é a pessoa quem ela ama, quem ela deseja, tá? E essa pessoa aqui, ela vem tendo mais orientações para poder organizar a vida dela. E ela vai destravar os caminhos dela que realmente estavam fechados, tá? E essa pessoa aqui espera que você possa também demonstrar mais o amor que vocês tinham. Possa demonstrar a vontade que vocês tinham. Essa pessoa espera que você possa mostrar para ela que você ainda quer a amizade dela, pelo menos. Para quê? Para que vocês possam, sim, futuramente ter algo a mais, se assim for possível. Por quê? Eu vejo aqui essa pessoa esperando uma recompensa para ter alegrias merecidas. Ou seja, essa pessoa espera que a espiritualidade abençoe ela através do amor que ela sente. Essa pessoa tem um arrependimento, seja lá por alguma coisa que possa ter feito a você, por alguma coisa que possa ter ferido você. Essa pessoa, ela espera que você possa receber realmente a desculpa dela e que você possa perdoar. Essa pessoa espera ter uma oportunidade de ter um novo amor com você. Essa pessoa espera uma oportunidade para te surpreender, entendeu? Essa pessoa hoje, quando ela pensa em você, ela pensa em ter uma estabilidade com você. E ela espera muito que você possa querer também isso da parte dela, porque essa pessoa não consegue te esquecer. E essa pessoa espera que você aceite essa reconciliação que ela tanto deseja. Para muitos de vocês, desculpa, para muitos de vocês essa pessoa vai retornar como um amigo, tá, gente? Ou uma amiga. Ela vai lutar para ter a sua amizade, para daí sim ela poder dar um passo maior. E ela espera que você tenha essa compreensão, entendeu? Ela espera que você lembre dos momentos que vocês tiveram, que você busque entendimento, que vocês eram um casal que sempre fizeram planos, sempre estiveram um ao lado do outro, mas infelizmente vocês caíram na besteira de ouvir os outros ou de se acomodar na relação. Isso trouxe uma frieza aonde os dois foram prejudicados. Por quê? A energia de São Lázaro é muito clara aqui quando ele fala que nenhum de vocês dois é melhor do que o outro, entendeu? Vocês se completavam, vocês juntos, vocês estavam e estão no caminho do outro para poder ter uma vida dois, entendeu? Então aqui é falado que enquanto os dois agirem de criancice, os dois agirem de com um lado racional, vocês não vão chegar a lugar nenhum, tá?
quando vocês resolverem dar uma chance para vocês dois, porque aqui, gente, é vocês dois que merecem dar a chance para vocês. Por quê? Aqui, essa pessoa hoje ela já tem a total certeza do que ela quer. Por isso que ela espera que você também tenha essa certeza. Saia do racional, haja com o emocional também. Tem que haver um equilíbrio, tá? Essa pessoa espera que você lute por ela, para ela poder lutar por você. Com isso, o amor vai prevalecer e vocês vão estar juntos. Para muitos de vocês, essa pessoa está afastada de vocês geograficamente, ou mora em outro estado, outro país, ou está afastado mesmo, você não fala, está bloqueado, porém, existe amor, gente. Essa pessoa, quando saiu do seu caminho, ela saiu sentindo amor e ela quer voltar sentindo amor porque ela te ama, não consegue deixar o passado para trás e ela espera que você também não consiga seguir a sua vida. Porque ela entende que vocês estão traçados um no caminho do outro, gente. Aqui essa pessoa sabe a sua importância e ela está realmente muito afim de lutar por você. E ela espera que você também possa ter essa vontade de ficar com ela, que você não tenha esquecido. Qual o recado do São Lázaro para essa situação? Parece amor, gente, parece amor, tá? Mas é cilada. O que que isso quer dizer para você? Entenda bem. Essa pessoa espera que você a ame, que você demonstre sentimentos, tá? Aqui, como eu falei, você está no lado racional. O lado racional faz você entender que você já acabou ou não dá, que ele está com outra. Aí você vem criando ciladas na tua mente. Vou até tirar mais uma carta para confirmar aqui. Vamos ver. Mas aqui está dizendo que a sua mente estraga. Aí, é o que eu estou falando, ó. Ele te ama e só pensa em você. Ele ou ela, adapte a situação. Então o que acontece? Vocês não estão juntos por causa da mente de vocês, gente. Um fica pensando mal do outro. E com isso você vem criando ciladas para você, armadilhas. Então, dê uma chance para vocês, se você ama. Essa pessoa espera isso. Entendeu? Agora, dar uma chance não é você ser uma pessoa submissa. Você vai falar o que você quer, o que você gosta, mas sem pensar o pior, gente. Muitas vezes a gente erra por pensar só o pior, entendeu? Sabe por quê? É aquilo que eu falo para vocês. Um não já está na mente. O não vou conseguir, não quero, não vai dar certo, já está na sua mente. Por isso que tem que trabalhar essa energia. Essa pessoa espera que você se entregue, espera que você dê uma chance, aí você vai botar tudo na ponta do lápis, gente. Você vai ceder à medida que ela for cedendo, que ela for merecendo. Entendeu? Não estou falando aqui que ninguém é anjo, mas estou falando o seguinte. Enquanto vocês ficarem batendo de frente usando a racionalidade, nenhum dos dois vai conseguir nada. E vocês dois se amam. Não esqueça disso, tá bom? Essa foi a opção 2 de São Lázaro. Quem acredita, ama e respeita São Lázaro, coloque nos comentários, tá? Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Coloque o seu nome para participar da corrente de oração, tá? Aonde todos os nomes vão para um lugarzinho, aonde é firmado, tá? E com isso a energia fique ao seu favor e mude realmente todos os problemas, tire as dificuldades do seu caminho, tá bom? Mas se você achou que não combinou com a sua realidade, participe da promoção, tá? Só com a sua energia, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. O WhatsApp está na tela do vídeo. O WhatsApp, gente, está na tela do vídeo. As respostas são dadas via gravação de áudio ou gravação de vídeo. Resposta é dada no mesmo dia, ok? Sem necessidade de marcar horário. Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano, tá? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Principalmente na área amorosa, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja. Quem for lá no canal da minha amiga, tá? Keisa, o canal dela se chama Goécia. Goécia, uma vida de escolhas. É o canal da minha amiga lá. Vai lá, fala o meu nome, enche o canal dela de comentários, quero ver vários comentários, tá bom? É o canal da minha irmãzinha, Keisa. Quem ela me der o nome, a primeira pessoa que botar mais comentários lá vai ganhar 5 respostinhas, tá bom?
Então corre lá, enche o canal dela de comentários. Eu tô aqui vendo aqui o nomezinho do canal certinho para falar. Goécia é uma vida de escolhas mesmo, tá? É só ir lá no canal da Case e encher de comentários lá, tá bom? Canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva. A opção 3 é da Nossa Senhora Aparecida. O que ele ou ela espera de você, pessoal? Mentaliza a pessoa. Lembrando que a opção 3 são para pessoas que nunca tiveram relacionamento com essa pessoa, tá? Você conheceu, está conhecendo e agora tem aquele interesse. Ou você deu uma ficadinha. Vamos ver se vocês vão ficar juntos aqui com a energia. Qual a energia que a Nossa Senhora Aparecida abençoe a todos, tá, gente? Bom, quero também falar para vocês o seguinte. Quero perguntar o seguinte: você ama a Nossa Senhora Aparecida? Você é devoto? Você tem carinho, tem amor, tem respeito? Então enche esse comentário aí, tá? Quem mais comentar, eu vou responder cinco perguntinhas também. Aqui também, hein? Tem que comentar e compartilhar o vídeo no WhatsApp, tá? Quem mais comentar, eu quero o seguinte, pronto, para ficar uma coisa legal. Enche de comentários, tá? E compartilha no WhatsApp e me manda o print do WhatsApp que você está compartilhando. Mas tem que ser em grupos de WhatsApp. Vamos lá. Canal Enigma do Oriente é o canal da coruja. Grupo não, coloque aí em grupos do Facebook, fica mais fácil de ver. Que aí eu vou lá e vejo. Tá bom? Porque aí eu vou ver se tá lá ainda, né? Senão as pessoas apagam. Tem gente que faz isso. Vamos ver o que você pode esperar dessa pessoa, o que essa pessoa espera de você. Recadinho do coração aqui. Opa, olha isso, recado. Você nasceu para brilhar e causar. Que isso, hein? Bom, vamos lá. Opção 3 da Nossa Senhora Aparecida. O que essa pessoa que você está pensando espera de você? Vamos ver o que essa pessoa espera de você? Bom, para muitos aqui a energia é o seguinte: a energia do louco que saiu em primeiro lugar. A energia do louco, o que que ela significa? Significa que essa pessoa está esperando que você viva o agora. Essa pessoa entende que se você viveu agora, vocês vão se dar bem. O que que é viver o agora, pessoal? É você se libertar de crenças limitantes. É você acreditar que dá para você ser feliz e aproveitar a oportunidade. Então essa pessoa espera que você viva o agora, que você não faça cobrança, que você apenas queira ser feliz. Com isso, vocês vão viver bem. Porque quando não tem cobrança, as coisas tendem a dar certo. Essa pessoa aqui, ela espera que você não deixe passar a sua oportunidade. Existe aqui já sentimentos. Na carta Roda da Fortuna fala que essa pessoa aqui, hoje, ela espera uma grande mudança na situação de vocês, onde vocês possam realmente ter uma sorte grande, tá? Essa pessoa acredita muito que você está interessada nela, assim como ela também tem um interesse em você, entendeu? E vejo sim vocês iniciando ciclos, tá, gente? E essa pessoa espera que você possa demonstrar para ela tudo isso que ela deseja, entendeu? Essa pessoa aqui, ela está encantada ou encantado com você. E sabe também que você tem sim um certo encanto por ela. Aqui, gente, sinceramente, não tem muito o que fazer não. O momento é muito favorável para vocês estarem no caminho do outro, tá, gente? Aqui vocês estão realmente com a tendência de ser felizes juntos. Essa pessoa espera apenas que você concretize isso. Venha falar com ela, venha falar, dar uma oportunidade, que vocês possam ter uma comunicação. Ela está esperando que você a chame para algum lugar, para que vocês possam viver momentos bons aí. Essa pessoa aqui, você, sinceramente, vocês estão um no caminho do outro e vai ter aqui momentos aí de felicidade, momentos de envolvimento emocional. Essa pessoa aqui, ela pode até ser casada, mas ela espera que você não ligue para isso, ou que você resolva essa situação, assim como ela está resolvendo também, para vocês ficarem juntos. Na verdade, essa pessoa aqui, ela não quer cobrança, ela não quer nada, ela quer o momento, ela quer você nesse momento e depois vocês vão ver o que vai dar. Essa pessoa quer aproveitar a vida e quer aproveitar com você, quer ter felicidade com vocês. E ela espera que você também possa querer a mesma coisa que ela quer. Por quê? Porque você nasceu para
brilhar e causar. Você não veio a passeio, né? A pessoa quer você e pronto, independente de qualquer situação. E ela espera que você também queira a mesma coisa que ela quer. Forte isso, né? Se você achou que não combinou com a sua realidade, coloque o seu nome na corrente de oração, coloque o nome das pessoas que você ama, coloque um viva para Nossa Senhora Aparecida, salve Nossa Senhora Aparecida. Mas se você também achou que não combinou com a sua realidade, assista o outro montinho, que também é para quem nunca teve nada, tá? Ou participe da promoção das 5 perguntinhas. O WhatsApp na tela do vídeo, tá, pessoal? O WhatsApp na tela do vídeo, as respostas são dadas via gravação de áudio ou gravação de vídeo, tá bom, pessoal? Canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva. Esse é o canal da Coruja. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. E agora nós vamos para a opção número 4 de Santo Antônio. Que Santo Antônio já abençoe a todos. Quem não gosta de Santo Antônio? Quem não conhece Santo Antônio, né, pessoal? Vamos ver a energia de Santo Antônio aqui no número 4. O que ele ou ela espera de você? Mentaliza aí essa pessoa. Traz energia dessa pessoinha pra cá, gente. Vamos ver o que essa pessoa espera de você. Canal Enigma do Oriente, gente. Eu sou Igor Silva. Que todos vocês possam ter felicidade, paz, amor, alegrias, realizações. Viva Santo Antônio! Deixe o seu nome para a corrente de oração para que Santo Antônio abençoe você e sua vida. O que essa pessoa espera de você? Lembrando que aqui é para quem não teve nada, ou já deu uma ficadinha, tá? Ou está conhecendo. Bom, para a maioria das energias aqui já saiu uma coisa muito forte aqui, tá? Canal Enigma do Oriente. É o canal da Coruja. Viva Santo Antônio. Você já se inscreveu no canal? Já deixou seu like? Já ativou o sininho? Opa, gratidão. Essa opção aqui é o seguinte. O que essa pessoa espera de você? Ela espera que você faça uma reavaliação da sua vida, tá? Para que vocês possam ficar juntos aí. Essa pessoa entende aqui que você tem que terminar com alguém. Muitos de vocês estão namorando ou estão ficando com alguém aí. Essa pessoa espera que você termine com essa pessoa para vocês poderem ter esse momento. Entendeu? Aqui é papum. Uma outra situação aqui é que a pessoa espera que você pare de bobeira e se entregue a ela. Aceite o convite para vocês poderem ter realmente o momento de vocês. Aqui parece que vocês realmente já tiveram alguma coisa para algumas pessoas ou estão muito querendo. Você quer e essa pessoa também quer. Então isso aqui já é uma coisa muito positiva para vocês, tá? A energia está muito forte aqui para vocês terem esse momento de vocês. Vocês têm uma ligação, sim, muito forte, uma conexão muito grande e já tem sentimentos, tá, gente? Aqui você não pode se enganar, não. Você deseja essa pessoa bastante. Já tem uma energia de apego, dependente da sua situação. Aqui essa pessoa pode ter alguém, ou você pode ter alguém, ou acabou de terminar com alguém, e vocês vão seguir o caminho juntos aí, tá? Vem muitos momentos amorosos, vem vitória, vem uma grande transformação, e vocês vão unificando a vida de vocês um ao outro, tá? Aqui adapte sua situação. Essa pessoa está esperando apenas que você saia de alguma tristeza que você teve ou que você saia de uma relação que você está tendo. Essa pessoa espera que você finalize alguma coisa na sua vida para vocês ficarem juntos. Adapte sua situação com uma tiragem para várias energias. Mas o mais importante é que aqui vem vitórias para vocês juntos aí, tá? Essa pessoa espera que você tenha coragem de mudar a sua vida para vocês ficarem juntos. Forte isso, né, gente? Bom, que Santo Antônio abençoe a todos. Vamos ver qual o recado do coração de Santo Antônio? Hoje pode ser o seu dia que você vai se surpreender. Olha que delícia, gente! Canal Enigma do Oriente. Eu sei que você gostou, eu sei que você está rindo. Eu sei que foi uma confirmação para você que você pode sim ter essa pessoa na sua vida, tá bom? Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, deixe o seu like, venha fazer parte da família Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva e gratidão. Coloque o seu nome na corrente de oração para que Santo Antônio abençoe você, abençoe as pessoas que você gosta e traga prosperidade, amor e realizações na sua vida. Gratidão.
Enigma do Oriente.